7 de fevereiro de 1975, foi firmado um convênio entre a USP e as Centrais Elétricas de São Paulo, que cedeu ao Departamento de Genética da Esalq a responsabilidade da Estação Experimental Anhembi, cujo nome foi alterado em 2011 para a Estação Experimental de Genética Anhumas. Que é uma estação experimental importante no que tange ao desenvolvimento do melhoramento genético de plantas, onde muitos alunos já passaram por aqui e que uma grande parte dos docentes do Departamento de Genética desenvolveram pesquisas aqui. Às vezes não só do departamento, mas projetos que envolveu pesquisadores de outras universidades e outras instituições de pesquisa. As pesquisas científicas realizadas na Estação Experimental de Genética Anhumas fazem parte de projetos de pesquisa que envolvem dissertações e teses, além de publicações nacionais e internacionais, contribuindo assim para o treinamento e formação de recursos humanos, resultando num retorno direto para a sociedade.